Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, hein? Do meu canal The Star Citizen. Dessa vez estou fazendo esse vídeo aqui para mostrar para vocês que o FPS finalmente subiu para 40, cara. E eu tava jogando não, eu loguei aqui e tava com 60. E percebo a quantidade de memória RAM que está sendo explorada ali em troca de performance de FPS. Eu achei meio bizarro, bugado. Mas fazer o que, né? É alfa, né? Então, o que que acontece aqui, galera? Eu coloquei 16 GB de RAM, mais um pente de 8 GB de RAM. E dá pra ver que o jogo, cara, ele tá usando 3,5 de RAM aqui, ó. Tá? Além de tá usando 50% do processador, né? Mas paciência. Da placa de vídeo ele não tá usando tanto. E é claro que não é o jogo que tá gastando tudo aquilo no processador, porque. É e não é, né? Eu comecei a gravar aqui e ele tava usando bem menos. Quando eu acordei aqui na salinha. Eu acordei com 60 FPS, cara. Aí agora eu comecei a gravar, caiu pra 40. Mas já é algo notável, assim, né? Muito interessante. É, vou agora fechar o jogo aqui, vou abrir o jogo de novo. Pra ver se ele dá um loop, assim, né? Se ele dá um repage, né? Um recache, né? Vamos ver aqui. Mas eu achei interessante isso, cara, porque antes ele ficava ali nos 2,5 GB, 1,5 GB a custo de FPS. Então, assim, se você tem uma máquina para pôr 16 GB de memória RAM, cara, no PU, coloque. Eu já vou entrar no Free Fly ali para ver quantos FPS fica, porque lá fica bastante. Ah, mas você tem vídeo no teu canal dizendo que memória RAM não interfere em FPS. Realmente, cara, não interfere. Mas alguns jogos. Ai, tá bugado o game, cara. Tá dando esse erro aqui, não sei por quê. Infelizmente, alguns games, cara. Sabe lá que diabarada que tem no... na programação do jogo? Do jogo? Que acontece, tá? Tipo, é bem raro, na verdade, mas ocorre. E daí eu não tenho muito o que falar pra vocês, sabe? É bem complicado isso, na verdade, né? Deixa eu estabilizar o jogo aqui. Vocês estão vendo aqui Star Citizen? Até aqui tá normal, tá? De memória, ele realmente, na hora que tá startando, né? Ele usa ali os 500 meguinha e tal. E quando vai entrar no PU aqui, tá bem bugado. Mas eu fiquei impressionado, assim, pessoal. Sinceramente. Eu pensava que nesse aspecto aqui, né? Porque tem gente que tá jogando assim e tá comendo 10 megas de memória fácil. E, tipo, nenhum jogo vai consumir mais do que 8 RAM, mas é porque você vai estar executando outros programas, que nem aqui, eu tô executando Google Chrome, que come memória pra caramba, né? Várias abinhas do Chrome ali, né? Se você for ver aqui, ó, 100 megas cada abinha do Chrome, mas no geral aqui tem 100 megas para essa, 200, 300 mega, né? Mais aqui, isso daqui, ó, 500 mega de RAM. Cara, eu sei que o Chrome também comendo do computador ali, ou usufruindo de 1 GB praticamente de RAM, né? Vamos ver aí, ó. Chegou a 7 a RAM, agora chegou a 6 e tal. Ó, chegou a 7, porque, tipo, ele tá liberando. Enquanto o jogo estiver pedindo memória RAM, ele vai liberando memória RAM, né? O que que acontece aqui? O jogo vem do servidor passa pela placa de rede. Ele joga as informações do HD para memória para pegar mais rápido. Se tiver memória, ele vai pegar mais rápido. Se não tiver, paciência. Olha só, cara, chegou a 8 megas, cara. A 8. É que ali eu tô vendo em megas, mas é 8 GB, né? Aqui, sem eu estar gravando, chegou a 60, cara. Foi muito louco, na verdade. Mas acho que se gravando manter aí a média de 30, 40, tá ótimo, cara. Vamos fazer ele sobrecarregar aqui. Que nem um louco, né? No PU aqui. Mas isso daqui era só um testezinho simples, galera. Né? Não é algo. Vai, cara. Fura a janela. Aí. Quem disse que não furo janela? Claro que fura janela, rapaz. Eu sou furão mesmo, mano. Então, assim. Ah, não dá pra jogar a 20 FPS, etc. FPS, não sei o quê. Mas eles vão arrumar isso daqui e para gravar vídeo no PU, né? Engraçado é que parece que tá tudo mais rápido, mas enfim, eu tô com SSD. Vamos ver se eu consigo furtar uma nave aqui e me perder no tempo e espaço. Tô com preguiça de catar minha nave, cara.
Mas assim, coisa que pegava 18 FPS aqui, cara, agora pegando 30 e sem gravar pegando 60, 45, tá ótimo, né? Não vou gravar pelo Shadowplay porque eu tô com preguiça, vai ficar pelo OBS mesmo e azar. Não tô a fim de fazer um vídeo específico sobre isso. Daí, paciência. Quero fazer um teste aqui com as botas, cara, com o Ctrl B. É, 33, 34. Vou dar umas loucuras aqui de câmera. Ah, tô girando no espaço. Né? Vocês vão ver. Ah, tem uma nave perdida lá, ó. Tem uma nave perdida aqui. Quero usar o sistema do Ctrl B ali, cara. Eu vou ativar antes aqui. Pra ficar em pé na nave. Fica Magnetics ou Magnetism Boots. Eu acho que esse arzinho aqui podia acabar, né? Também ia ser surreal, né, cara? Vai bater na nave. Cara, o piloto abandonou essa nave. Ah, ele não tá ficando em cima da nave. Vou assustar ele aqui. Tipo, cara, tem um corpo na nossa frente. Ô, miserável. Olha eu aqui. Por que tá me vendo lá? Ops, não tem piloto na nave, bicho. Meu Deus! Morri. Acho que a nave furou meu. Nossa, cara, lá meu corpo! Acho que a nave me matou, cara. Ai, que engraçado, velho. Que engraçado. É um perigo você ficar nesse espaço, ver a nave. Mas era isso, galera, que eu queria mostrar pra vocês aqui. Eu fiquei bem impressionado. Dessa vez eu não tirei print. Não aumentou o processamento ali da placa de vídeo, né? O clock, na verdade. Eu achei bem interessante, ó. Usando 4 GB, praticamente 3,5 no PU. É só no PU mesmo, cara, que ele usa tudo isso, cara. É bem incrível, né? Preciso não dizer que eu tô mentindo, ó. 16 GB aqui no canto, aqui, ó. Né? E o jogo, o game sozinho no PU aqui tá comendo 4 GB fácil, cara. 4 GB fácil. Por isso que eu digo, vai jogar Star Citizen? Não liga o Chrome, cara. Sério, não liga o Chrome, mano. Aqui dá pra vocês terem uma noção aqui com base na memória. Vamos ver se dá pra mostrar aqui. Aqui ele diz, né? Ah, o Chrome tá usando só isso daqui, né? Que é pouquinho. Mas lá nos processos não. Não tá, não, cara. Enfim, né? A ideia é você finalizar mais, né? Fechar o Chrome, fechar as outras coisas aqui. Né? Ah, tá bem bugado isso daqui, cara. Que estranho. Que estranho. Queria que minhas músicas sincronizassem, mas não deu boa. Muito estranho isso daqui, cara. Mas, enfim. Bom, vamos ver aí o que acontece, né? Depois eu vejo isso daqui. Vamos lá para um voo normal. Fora do PU, né? Que é bugado. Vamos para um free fly. Isso gravando, lembrando que, né, perco os FPS ali. Tá encucado, cara. Com esse negócio aqui. Tinha uma minha listinha aqui, então agora não tem nenhuma música. Ah, beleza. Mais estranho, cara. Bom, enfim. Era para capturar todas as minhas músicas aqui. Bom, o jogo tá carregando lá no fundo. Mais um momentito. Realmente tá alguma coisa aqui bugando. A arte da guerra. Vamos aqui pro Free Fire uma vez, antes que vocês me fiquem loucos, hein? A sincronização vertical acho que tá desligada, cara.
Se eu não me engano, né? Senão, não ia. Porque vocês estão vendo que tá travando aqui, né? Aí a daí aumenta do nada, né? Que algumas telinhas realmente, cara, são bem travadas. Eu mandei um negócio aqui, galera, no public aqui. Tem que mostrar pra vocês aqui. É, eu coloquei aqui espécie full 1, tá? Né? Tipo, pra deixar a qualidade gráfica baixa, mas mesmo assim não deu boa. Olha lá, ó. 100 pessoas na tela, né, ó. 130, ó. Mas dá pra jogar com 100 FPS tranquilamente, tá? Né? Então é bem interessante. É, 150 FPS ali, beleza. Isso em HD. Agora vamos voltar aqui pro. Vamos tentar entrar ali no matching só pra ver quanto que chega quando tiver pessoas, né? Na tela. Porque cada pessoa que carrega dentro do Star Citizen, meu Deus, cara, é uma paridade nojenta. Vamos aqui. Deixa eu entrar aqui no teste. Connected. Microphone Sound muted. muted. See you soon. Vamos colocar aqui em Spectrum Match. Eu acho que o lugar que vai ter mais pessoas é o povo se matando entre eles, né? Então eu posso colocar aqui Battle Royale mesmo. E whatever, só pra testar mesmo. Vamos ver se tem bastante pessoas ali. Aí eu já saio já e whatever. Só pra ver, né, quantos FPS vai dar ali. Tipo, a média, assim, gravando. Ou até antes, galera, vocês poderiam observar que chegava, acho que na mínima de 30, né? Eu tenho vídeo no canal, tá? Da live, principalmente, que mostra ali entrando e carregando junto com a galera. É esse vídeo aqui, ó. Ó, mostra 70 FPS, mas, ó, 35. Então chegou a mínima 35, mas a média sempre se mantém em 60, né? Realmente chegou no 35 ali e tal. Vou ver se carrega mais alguma coisa aqui. Ó, 40. Para fazer as curvas muito brusca, realmente, mas acho que chega. Eu falei, chega no mínimo e mínimo, não tem o que fazer. Ó, tá cravado nos 80, 90. Vamos dar umas aceleradas aqui. Eu nem vou matar muita gente, que depois vocês vão ver vídeo aí no canal. É mais pra testar. Vamos tentar só atacar um ou outro aqui. Só pra dar uma. Só pra, né? O povo carregou, ó. De 150 já caiu pra tudo isso daí, ó. Vamos assustar o cara aqui, beleza, ó. Meteoros, 60, 70 e tal. É, 80. Cara, tá meio que cravadão assim no 80. Perceba que ele tá usando. Perceba que ele tá usando memória bem pouquinho assim, tá? Eu quero fazer um esquema aqui com esse cara aqui. Eu quero dar só um tiro nesse cara e derrubar ele. Só que eu não sei se eu vou conseguir. Tem duas visões aqui. Mas eu vou ver no vídeo depois, ó, vamos girar aqui, etc. Esse cara aqui tá suspeitando que quer derrubar ele. Nossa, uma sabre, cara. Ó, chegou. Diminuiu bastante agora ali, hein? Então assim, se ele chegar muito perto, a 50. Ó, de 80 pra 50. Me acertando. O cara aí tá se perguntando o que esse cara tá fazendo, o cara não me tá. Cara, que eu tô testando aqui, velho. Esse é o que eu quero derrubar aí. Chegou ali, galera, nos 30. Né? Nem sei quem que foi, se era o cara que eu tava perseguindo que me matou, mas enfim. Eu acho que deu bom.
Eu acho que é isso, ó, 100. Bom, chega ali no mínimo nos 40. Se vocês viram menos aí, galera, tá tranquilo, tá? Então, acho que era isso o teste, né? De FPS aqui com mais gigas. E eu não cheguei a medir pra ver quanto de RAM, mas tava aí no vídeo o tempo inteiro, então isso é bem importante, tá? Que dentro lá do jogo pesa mesmo, certo? Então tá aí, melhorou a capacidade um pouco. É isso. Aí, Agudo, o que que você recomenda? Eu falei, cara, faz a seguinte. Abre só o Star Citizen do teu computador e um TeamSpeak. Não abre Chrome, não abre antivírus, não abre outros programas que ficam aqui, não abre MC Afterburn. Tipo, não abre nada que possa usar a memória do seu computador. Memória RAM, tá? Ah, mas eu tenho 8 GB. Só faz o teste, cara. Sério, só faz o teste. Deixa só o jogo e pronto, entendeu? Aí testa, né? Eu vi aqui que eu gravei, que eu testei sem gravar e deu uma aumentada assim no FPS, tá? Lembrando que para aumentar FPS é placa de vídeo, memória não faz milagre, tá? Então isso daqui era só um teste para explicar isso para vocês, beleza? Então obrigado, se vocês gostaram do vídeo, curta e compartilhe. Vá lá e se inscrevam no meu canal, né? youtube.com/godoficial, se você já não for inscrito. Uma viewer, galera, um like, entendeu? Ou seja, se você viu o vídeo, já deixa o like aí, tá? E também vá lá no meu facebook.com/godoficial, beleza? Siga também no Twitter, né? _ Gudu Oficial. Não, é twitter.com/Gudu_ Oficial. E no Instagram, que é Gudu Oficial, tudo junto também, beleza? Dicas, críticas, sugestões, comentários aqui abaixo e na minha página lá no Facebook. E fui! Nossa, esse vídeo foi bem curtinho.